Nos cafezais do Brasil, uma árvore antiga é um símbolo de longevidade, respeito à natureza, força, tradição e história. Esta é a Orfeu Cafés Especiais, o café brasileiro mais premiado do mundo. A instalação de torrefação da Orfeu Cafés Especiais foi originalmente concebida para criar oportunidades de emprego para a comunidade local. E por 13 anos, o projeto foi tão bem que foi decidido transformá-lo em um negócio. Orfeu Cafés Especiais e a Fazenda Sertãozinho produzem café há mais de 22 anos. Hoje, o grupo possui mais de 2.400 acres de café. A família é uma parte importante da Orfeu. Alguns funcionários fazem parte de duas ou três gerações de famílias que trabalharam nos campos ou na torrefação. Isso é algo único no mercado atual, mesmo no mundo de hoje. A harmonia está no centro da ética de trabalho da Orfeu. Os funcionários trabalham com amor, cada um extremamente dedicado ao seu ofício. É isso que dá à Orfeu a qualidade que tem hoje. Como parte de um projeto de expansão de marca, a Orfeu Cafés Especiais recentemente adquiriu e instalou novos equipamentos para se preparar para novos desafios no setor, que estão constantemente crescendo e mudando. Ao procurar no mercado o que mais se adequava à sua nova estrutura, a Orfeu contatou a Cableway, finalmente decidindo optar pelos sistemas Cableway porque ofereciam as melhores opções disponíveis no mercado. Uma das principais vantagens da Cableway, além da alta produtividade, é o fato de ocupar tão pouco espaço. É um sistema muito silencioso e muito limpo. É um processo totalmente fechado, que não deixa resíduos de poeira e protege contra contaminantes externos. Um sistema Cableway pode executar vários produtos na mesma linha e pode ser completamente limpo em pouco tempo. Tem uma extrema baixa manutenção. Por quase 2 anos, o sistema Cableway tem funcionado na Orfeu Cafés Especiais e até hoje não apresentou nenhum problema de manutenção. Esta fazenda produz café específico há muito tempo. Muito especial, muito agradável. Mas a maior parte do produto é enviada para o exterior. Até o ano passado, essa fazenda enviava cerca de 90% de seus produtos para outros países. É o desejo da Orfeu Cafés Especiais tomar este café, processá-lo e vendê-lo ao povo brasileiro. Em pouco tempo, a Orfeu tornou-se uma marca de café renomada e acessível ao povo brasileiro. Na busca pelo grão perfeito, a Orfeu desenvolveu um processo harmonioso que começa com um cultivo cuidadoso e uma cuidadosa seleção manual de grãos. Isso coloca a Orfeu nos mesmos padrões que os melhores cafés especiais do mundo. Plantados, colhidos, torrados, embalados e entregues pelas fazendas de Sertãozinho, os cafés Orfeu mantêm todas as suas características ricas e saborosas até o momento em que são degustados. Eles se esforçam para alcançar a excelência em tudo o que fazem. Cada xícara de café, cada campo de café, cada colheita de café. A Orfeu Cafés Especiais garante qualidade superior, não apenas no produto, mas em todo o processo de produção, incluindo na qualidade de vida para quem trabalha na fazenda. Compartilhe esta paixão e se apaixone pela Orfeu Cafés Especiais.